Depois da passagem do ciclone extratropical, nesta sexta-feira, o sul do país está sob a influência de uma área de alta pressão. Isso inibe a formação de nuvens carregadas na maior parte da região, inclusive no amanhecer do dia. Existe a possibilidade de formação de geada na Campanha Gaúcha, no norte do Rio Grande do Sul e em áreas do oeste do Paraná. As temperaturas devem ser baixas, e o tempo firme prevalecerá em todo o estado do Paraná, na grande parte de Santa Catarina e na maior parte do Rio Grande do Sul. Apenas na faixa da região metropolitana de Porto Alegre, no sudeste catarinense, pode ocorrer chuva pela manhã, mas depois o tempo firme se estabelece entre a tarde e a noite. Quanto às temperaturas, conforme mencionado anteriormente, devem ser baixas, principalmente no início do dia, com mínimas de 5 graus em Curitiba, 10 graus em Florianópolis e 8 graus em Porto Alegre. Durante o dia, as temperaturas não sobem muito, com máxima de 14 graus na capital gaúcha. Agora, vamos falar sobre a frente fria que atinge Santa Catarina e o Rio Grande do Sul. O ciclone causou destruição e perdas de vidas nestas regiões. O ciclone está se afastando da costa sul do Brasil, e a tendência é de calmaria durante a noite de hoje. Ainda podem ocorrer algumas rajadas de vento na região sul do Brasil, assim como na costa de São Paulo e do Rio de Janeiro, com velocidades em torno de 70 a 80 km por hora. No entanto, o ciclone está se movendo em direção ao alto mar, observando o risco de ventanias. Com o afastamento do ciclone, uma massa de ar de origem polar entra em ação, causando uma queda rápida nas temperaturas durante a noite. Na próxima madrugada, as mínimas podem chegar a cerca de 10 graus ou até abaixo disso na capital paulista. Essa combinação de umidade e baixas temperaturas pode resultar em chuva invernal, ou seja, neve nos pontos mais altos, especialmente na Serra de Santa Catarina. Após esse período, a umidade diminui, mas o frio continua, principalmente na sexta-feira e no fim de semana, afetando São Paulo, Mato Grosso do Sul e região sul do Brasil. No domingo, essa massa de ar frio começa a perder força gradualmente, e as temperaturas começam a subir novamente. Pelo menos até o início da próxima semana, não há previsão de chuva. Esses eventos climáticos, como os ciclones e as mudanças de temperatura, estão relacionados às mudanças climáticas que estamos vivenciando. As mudanças climáticas potencializam esses fenômenos atmosféricos, como o ciclone, tornando-os mais intensos. Além disso, o fenômeno El Niño também pode influenciar, potencializando os efeitos desses eventos. É importante ressaltar que o aquecimento global e as mudanças climáticas têm impacto em todo o mundo, causando alterações nos padrões climáticos e eventos extremos mais frequentes. No Brasil, os ciclones extratropicais têm sido mais comuns, especialmente na região sul, e devemos estar preparados para lidar com essas condições climáticas adversas. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreve e deixe seu like para a gente, pois isso é muito importante. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até o próximo vídeo.